Ah, tá aqui um exército. Bom discurso, mas podias avançar nesse discurso para. Eu gostaria de estar naquele sítio. Eu gostaria de estar neste sítio a comandar também eles. Seria bom ter a minha própria team. Ah, vai lá, poupa-me. Fly. Ok, vamos embora daqui. Pronto, já está. E troca pelo Riolo. Pronto. Assim apanhas um pouco de experiência com a gente. Eu vou ter que cortar algumas partes aqui neste vídeo. Ok. Pronto, já está. Vês? Não foi nada difícil, pois não, Riolo? Não, vá lá-te embora daqui. Gente chata do inferno. Será que aqui é algum item? Tá aqui. Ok, já encontrei. Ok. Bom dia, como é que você está? Ou boa tarde, depende do que você quiser chamar a este sítio. Olha, podemos falar? É que gostaria de ter esse sítio só para mim. Pode ser, podes me dar a tua team. Ah, tá bom. Então vai ter que ser assim, né? Podias dar a tua team, mas não dás. Quanta ganância tu você tem, hein? Sério, esquece. Esquece que vais conseguir alguma coisa com isto. Thunder! Então, quanta inocência, né? O resultado está inevitável, sabias? Porque literalmente. Hmm.
Não, prendes, pois não. Cá eu esperava por isso, mas. Ah, mas isto não sabe ser justo, pois não. Já terminaste? Tá bom, tu ganhaste só desta vez. Ah, a vitória está inevitável, não é? Mover item, não. É pena, o vosso líder já vai perder. Que bonito, né? Sempre a mesma coisa. Sim, dá-me a tua team. Dá-me a tua team. Close Combat. Gostaste da tua mini vitória? Já não tens mais vitórias, sabes? Close Combat. Mas mesmo assim. Ok. Vou perder novamente, pelo que parece, né? É, pelo que parece, sim. Ok. Surf.
Tenho que comprar Revive. Muito estranho. Mais uma derrota. Tá bom, foi eu que fiz isso. Então já sei o que fazer. Mas ele tá forte, hein? Não devia ter usado Close Combat para começar. Havia uma forma mais fácil de derrotá-lo. Não devia ter usado Close Combat. Mas pelo menos dei duas vitórias. É o máximo que eu posso aproveitar. Vá, vá. Ah, onde é que tu estás? Ok, se eu ganhei só desta vez, né? É o que vais ter. Pronto. Não, obrigado. Nós sabemos que natureza é ele, então. Troca. Toma. Pronto, agora só basta esperar pelo outro. Nada mal, hein? Hiperpotion, nele. Ok, parece que não sabes perder, hein? Já foram duas vitórias para ti. Interessante. Interessante, interessante, muito interessante. Mas oh, espera. Tem outra maneira. Imperportian. Bolas, mano. Três vitórias, mano. As coisas não estão bem. Sai daqui. Ai, que treta. Já sei o que fazer. Vou mover a minha Luxray para aqui.
Ah, bora. Agora preciso de concentração, tá? Vou aumentar o volume. Thank you.
Conseguimos. Simples. Agora vai-te embora e deixa-me a tua team para mim. Ah, Master Ball, obrigado! Meu Master Ball, olha! E já sei quem é que eu vou capturar com ele. Não vai ser a Zeus, mas. Anunciei que. Agora sou o novo líder de Team Galactic. Vou tirar uma print. Vou tirar um print, mano. Vou tirar um print. Virei o novo líder da Team Galactic. Brincadeira. Isto é brincadeira, não levem a sério, tá? Virei a novo líder da Team Galactic. Ótimo. Não está aqui nada, pois não. Não consigo sair daqui. Ora bem, olá, tudo bem? Vim libertar os prisioneiros. Há aqui algum prisioneiro? Ok, deixa-me cá ver, não há aqui ninguém, né? Olá, tudo bem? Ok, não uso mais nada. Estás bem? Estás bem? Acorda! Com licença, vim interromper alguma coisa? Ah, vocês conseguiram, mas eu já vos derrotei. Qual é a parte que vocês ainda não entenderam que eu já vos derrotei? Ai, que teimosia, que teimosia, que teimosia. Não, Scratch não. Bronzer, ok. Close combat. Toxic Rogue. É simples. Fly. Agora troca. E ora, contigo. Ok, ataque rápido. Ok, cura-te. Vou ter que curar ele, não é? Imper Potion. Pronto, o líder já foi. O líder já foi. Então preciso treinar ainda mais os meus Pokémon. O líder já foi. Já se foi, né? O líder já se foi. Já posso. Pronto. Já posso. Já não preciso se preocupar com a imagem nem nada e pronto. Isso é fácil. Close combat.
Vai-te embora. Ah, é simples, isto foi tão simples como. Opa! Restore. Pronto, já posso sair daqui. Já estou livre e pronto. Já estou livre. Só falta um ginásio. Um ginásio. Um ginásiozito. Falta um ginásio. Um ginásio. Um ginásio. Um ginásio. Isso é o que eu estou pensando. Velocidade que eu estou pensando exatamente agora. Vou ter que fazer algumas coisas e tal e tal. Vocês entenderam, né? Então não é para aqui? É para ir para onde então? Mas acho que vou ter que salvar daqui, né? Espero que vocês tenham gostado e este vai ser o último episódio, pelo que parece. Não, isto vai ser o penúltimo episódio, né? E fui!